dia tá muito corrido hoje. Era pra ter liberado o vídeo pra vocês mais cedo, mas desde a hora que a gente acordou, que tá sendo extremamente corrido. Como deu tempo de comprar os materiais ontem, né, das crianças, da Maressa e dos meninos, tipo, do meu outro, dos meus dois irmãos, né, não tinha caderno ainda, essas coisas, e a gente foi correr atrás disso agora. Tipo, agora a gente tem que correr contra o tempo pra estar na escola uma hora, que é a hora que eles entram. Ainda tem que entregar os materiais dos meus irmãos, que faltava pra comprar, né. O Gabriel já tá ali agoniado, né, mãe, tá agoniado já, que ele é calorento, Maressa aqui. Calorento. E tô comprando uma marmita aqui pra eles, porque não deu tempo nem de fazer almoço, nem nada. E nem passar na mãe pra almoçar, que era a ideia, né? Que ia, aí eu levei umas coisas pra fazer feijoada lá. Mas enfim, gente, tempo corrido. E aí assim que eu chegar ainda hoje, se der tempo, eu libero o vídeo pra vocês. Porque a gente já tá pronto, editado, mas falta analisar pra poder subir pro canal, entendeu?